Olá pessoal, eu sou a Miriam, sou estudante de Análise e Desenvolvimento de Sistemas e estou aqui para gravar uma série de vídeos de exercícios resolvidos orientados a objetos. Eu acho que vai ser muito bom para quem está nessa área, porque vídeos assim eu mesma já procurei e não encontrei, somente aquelas linguagens estruturadas. Então acho que vai ser de bastante serventia. Bom, a linguagem que eu estou usando é C Sharp. E envolve a lógica de construtores, o funcionamento dos construtores numa linguagem assim. Bom, então vamos lá. Se você quiser parar agora o vídeo e tentar resolver e depois terminar o vídeo, acho que vai ser interessante. Tenta ver qual é a resposta e depois volta. Vamos começar. Primeiro a gente pode ver que o exercício tem uma classe e tem a classe Program, que é onde tem o método main. A classe se chama Exercício 1 e tem três construtores. O que são os construtores? O construtor é o ponto de partida de uma classe. Quando você instancia uma classe para que ela vire um objeto, a primeira coisa que a classe vai rodar vai ser o construtor. É como se fosse o método main daquela classe. Então, tendo ou não um construtor visível, ele está lá. Mesmo que você não declare, o construtor ele está presente na classe, em todas as classes. Então, o exercício ele tem a classe Exercício 1 e tem três construtores. O que aparecerá no console quando eu instanciar uma classe Exercício 1 enviando um parâmetro? Primeiro, ele vai ver que é um parâmetro. E vai procurar o construtor que tem um parâmetro. A gente pode ver que tem três construtores aí. O primeiro, double A, com um parâmetro. O segundo, com dois parâmetros, double B e double C. E o terceiro, com três parâmetros, D1, D2 e D3. Então, ele vai enviar o número 1 para o primeiro construtor, double A. Só que antes dele escrever primeiro construtor, você pode ver que tem um des passando o valor a. O que seria esse des? Esse des lembra bem o base. Dois pontos base, você já deve ter visto isso. Só que o base, o que que acontece? Em vez dele executar primeiro o que está escrito no seu construtor, usando o base, ele vai no pai. O base é usado quando tem uma herança de classe. Então ele vai no construtor pai. Realiza tudo o que tem no construtor para depois realizar o que está no seu próprio construtor. O des também é assim, só que não envolve herança. O des ele vai procurar o construtor de os construtores dentro dessa classe. Então, como ele está passando dois parâmetros, A e A, ou seja, 1 e 1, ele vai procurar qual é o construtor que tem dois parâmetros também. Então, ele vai passar o 1 e 1 para o segundo construtor, o que tem double B e double C. Só que ele ainda não vai escrever na tela segundo construtor e nem primeiro construtor, porque tem um des, B e C. Ou seja, em vez dele realizar esse, ele ainda vai chamar o construtor que tem três parâmetros. Aí sim, ele vai realizar o que está escrito no construtor de três parâmetros. Então, primeiro ele vai preencher a variável P1 com D1, preencher a variável P2 com D2 e preencher a variável P3. Logo em seguida, escrever terceiro construtor. Então, a primeira frase que vai aparecer no console será terceiro construtor. Só então, depois de realizar esse comando, vai voltar para o construtor que ele chamou e vai escrever segundo construtor. E vai voltar primeiro construtor. Então, o que que acontece? Usando o des, ele, antes de realizar o que está no seu construtor, ele vai procurar o outro construtor, passando a quantidade de parâmetros que eu quero, chamando o construtor que eu quero, para depois somente realizar o que está no meu próprio construtor. Então, qual vai ser a saída? A saída, nesse caso, vai ser terceiro construtor, segundo construtor, primeiro construtor. Então é isso. Obrigada por ter assistido até aqui. Espero que você tenha gostado. E até o próximo exercício.